moçada, tudo bom com vocês? Deve estar com a casa limpa e a louça lavada já, né? Estão tudo aqui enfiado no YouTube já, mas estão comigo, né, fubá? Isso que é importante, não importa a casa, né? Que a casa seja de perna pra cima, mas não me abandone aqui. Tô até usando meu roupão que vocês deram pra mim, olha, me sentindo a Isadora Regina aqui. Mas a pele, fubá, não tá de Isadora Regina, tá de cachorro Sharpei. Mas não há de ser nada. Hoje eu trouxe uma receita aqui que ela ajuda a secar suas espinhas, elimina cravinho, tira a oleosidade, ajuda a dar uma leve arribada, hidrata que faz pular pra cima. Tomara que funcione no rosto nosso, né, fubá? Também se não funcionar uma máscara que promete tudo isso, pode entregar pra Deus, nem a Renew resolve mais. Aproveita que seu marido tá trabalhando, vai cuidando da sua pele, que a hora que ele voltar, ele vai encontrar você na casa, linda, loira e japonesa. Ai, fubá, não tem marido! Passa na cara e sai a caçar, boba! Não fique esperando o amor da sua vida, não. Hoje em dia nem a Avon bate na porta da casa mais. Mas lembre de tirar a máscara antes de sair caçar, porque senão a turma dá um tiro no celular, pensando que é o chupacabra que voltou a andar pra rua. É importantíssimo que vocês sigam certinho a receita, que vocês têm mania de mudar a receita e depois não funciona. Vem aqui no canal reclamar. Os ingredientes tem que ser igualzinho a mulher falou. Vocês sabem que eu sigo a receita, né? Sigo sim. Tá com vontade de ficar bonita também, fubá? Tá precisando dar uma ribada? Tá precisando ir pro espelho e se sentir a filha da Xuxa? Então se inscreva no canal que hoje você há de conseguir. Se inscreva, não fique de clandestino aí, fubá. O que você tá esperando pra se inscrever? Todo mundo aqui bonito e inscrito, não faça feiura pra mim. Quem já tá inscrito, aperta o joinha então pro YouTube mandar essa máscara pra mais gente e trazer mais gente pra cá. É um câmbio, né? E aperta o sininho também pra ele tá avisando vocês que tem vídeo novo. Mas se não avisar, já sabe, né, fubá? Quero vocês caminhando aqui pro canal. Primeiro ingrediente que nós vamos usar então, fubá, é a argila. No vídeo da moça, ela disse que era argila verde. Essa argila é uma argila natural, ó. Aqui tem verde, tem amarela, tem branca, tá tudo misturado. A minha pele não tá muito podendo tá escolhendo cor de argila, mas se vocês puderem, use a verde, fubá. E diz que a verde é a melhor, sei lá, uma coiseira que ela falou lá. Então eu vou pegar um pouco aqui. A minha argila já virou um tijolo uma hora dessa. Se você estiver usando a argila da comprada, você já pode pôr uma colher direto no potinho. Como eu tô usando uma argila natural, vinda da selva africana, eu vou colocar aqui, ó, na peneira e tem que peneirar, fubá. E vamos acarcando pra ficar bem peneiradinho. Você que tem marido que é pedreiro, que trabalha em obra, que trabalha em construção, ele vai saber como que faz pra peneirar. Qualquer coisa você pede a ajuda dele já, né? Que o boneco quer mulher bonita, mas não ajuda embelezada é demais, né? É importante que fique bem fininha, fubá. No começo da receita já separa o rico dos pobres, né? O rico já compra argila pronta. O pobre vai no sofrimento, vai no meio da selva caçar. A hora que volta tem que peneirar ainda. Bom, agora acho que deu, fubá. Tá vendo, ó? Uma areinha. O oferecimento Mulheres de Areia. A noite vai ter lua cheia. Eu era a Ruth, vocês eram a Raquel, que vocês são muito ruins. Quem lembrou dessa novela tá no grupo de risco. Agora, fubá, nós vamos pegar um abacate. Na receita da mulher, na verdade, ela usou um abacate chamado avocado. Eu nunca ouvi falar que abacate tinha nome diferente. Pra mim, abacate é abacate. Olha que faca mais requenguela. A gente paga R$1 no jogo, aí vai cortar um abacate, ela entorta. Que é isso, Brasil? Tá acontecendo? Que tá espalhando essa pobreza. Veio bater aqui em casa também. Apesar que a minha pobreza bateu nem quando nasci. Ó, eu vi que vocês falaram pra mim fazer uma receita de guacamole também, né? Que é abacate salgada, sei lá como que é. Nossa, nesse caso aqui vai ser uma guaca podre, né? Olha a situação desse abacate, gente do céu. Tá até preteando. Será que presta? Ah, vai ter que prestar. Não tem outro abacate, não tem de onde arrancar abacate uma hora dessa. É uma colher de abacate bem madurinho também, ó. E nós vamos colocar na peneira também. E vamos acarcar aqui, fubá, que o abacate tem que transpassar a peneira. Nem sei se existe essa palavra. Porque é só o néctar da juventude que tem dentro do abacate que a sua pele vai precisar. Esse bagaço que fica aqui em cima, nós não precisa. Bagaço já basta a pele da gente que tá, né? Que nesse frio, minha pele chega a revirar. A de vocês revira também? Revira, porque senão vocês não estavam aqui no vídeo. Ó, aí meu Deus, mas ficou tudo aqui? Olha lá, ó, não caiu um toco do abacate? Tá tudo aqui, deixa eu pegar com a colher aqui. Então, ó, já tá aqui também, o néctar do abacate. Agora, fubá, o outro ingrediente, nós vamos colocar uma colher de soro fisiológico. A mulher disse que é muito importante que seja de soro fisiológico, porque diz que ele é um negócio secativo que ajuda a hidratar a pele. Vamos colocar uma colher também. Então vocês vejam que essa é uma receita 3 colheres. Vocês não mudam a receita, gente do céu. Vocês são muito mudadeiras de receita demais. Então vamos colocar aqui pela peneira também, que daí já ajuda a dar uma limpada na peneira, pra poder facilitar a vida na hora de lavar depois, né? A moça disse que se você não tiver soro fisiológico na sua casa, pode ser ser água mineral. Agora eu fiquei pensando, já fui lá na cachoeirinha buscar argila, fui lá no quintal da vizinha da mãe pra buscar abacate, vou ter que ir na mina pra buscar água mineral? Ah, daí é demais, gente do céu. Daí não é hidratação de pele, é emagrecimento, tanto que a gente anda. Se bem que não seria mal também, né? Dá uma perdida na minha barriga, que ela tá numa situação... Agora vamos mexer bem aqui, fubá, pra formar o tipo de uma pastinha. Vai ficar praticamente uma pomada que você passaria numa dermatologista da esquina da sua casa, né? Daquela que cobra barato e você não sabe de onde que é o proceder do produto. Vamos mexer aqui, bem mexidinho então. Pronto, ficou desse jeito aqui assim, fubá, tá vendo, ó? Se você for uma pessoa que tem a cara meio grande, uma cara de lua cheia, você pode estar dobrando a receita. A mulher diz que é muito bom você fazer isso depois do banho, porque daí a pele tá mais receptiva. Mas no caso, a minha pele tá tão seca, tão precisada, que se eu colocar o produto perto, ela chupa. Eu procurei, mas procurei, mas procurei. Faltei trepar em cima do telhado pra achar aquele negócio da lavadeira que vocês deram pra mim, eu não achei. Mas eu vou usar essa calcinha aqui de apertar a barriga, que ela super funciona também, ó. Ninguém nem diz. A turma pensa que é profissional. E é importante que a moça falou também que é pra gente aplicar esse daqui no pincel de maquiagem. Tá boa que eu vou usar meu pincel de maquiagem finíssimo, né? Vou usar esse daqui mesmo pra tá aplicando o produto. Então, fubá, é pra aplicar mesmo. Mas parece que não tá pegando na minha pele. O que será que tá acontecendo? Ah, não, tá sim. Vai tá grudando mais no pincel do que na minha cara. Será que o pincel tá precisando mais? Tá uma briga minha pele com o pincel pra ver quem pega mais produto. Nossa, o pincel fedido, meu Deus do céu. Onde será que tava isso? Passar na minha testa que eu tenho uma testa tão precisando, a hora que eu vou dar risada com vocês, aparece 17 vincos aqui em cima. Nossa, vai tá aparecendo que eu caí de cara numa fralda de criança, né? E fralda usada ainda. Se você postar uma foto agora no Instagram, a turma vai ter certeza que é uma máscara comprada que você passou. Eles vão confundir o Secaval Marchiori. Ai, que medo de pegar na minha língua esse negócio, que a gente foi, eu fui lá no meio do mato pegar. Deve ter impinge de pano branco, chumbi-chumbi, micose, micoide, deve ter de tudo. Até bosta carrapato pro meio. Mas não tá pegando, parece, na minha cara. Minha cara não tá aceitando essa tecnologia. Quer saber? Eu passar com a mão. Ah, olha lá, com a mão funciona. Esse pincel meu que é muito profissional demais. Ai, me pegando a boca, crente aos pais. Ai, caiu lá dentro ainda. Pronto, fubá, tá passado. Meu Deus, mas a aparência disso é feio demais. Dá a impressão que eu passei bosta galinha na cara. Olha, crente aos pais. Tô limpando a mesa aqui, ó. Você olha no papel, você nunca na sua vida você fala que isso aqui é máscara. Se fosse pra estrear um comercial dessa máscara da L'Oreal, ia virar assim, câmera lenta. L'Oreal, porque você não vale nada. Na primeira propaganda, a televisão já ia tirar da circulação. Ia chegar a queimar o tubo da televisão. Apesar que hoje em dia a televisão nem tem tubo mais, né? Eu sou da época que tinha tubo bundudo ainda. A televisão começava perto da parede e terminava no meio da sala. Sobrava só um vão pra pôr o sofá. Agora, fubá, nós tem que esperar quieto, né? Que é o seu dia de beleza, o dia de skincare, né? Você tá pulando atrás de criança, varrendo a casa uma hora dessa. Deita num lugar, fica quietinha pra esperar a pele absorver o produto. Escuta um salmo, escuta uma música, fica quietinha, escuta a conversa da vizinha, mas fica ali, esperando meia hora, fubá, até a pele absorver e a máscara secar. Então vamos esperar meia hora aqui, eu já venho, espere aí. Pronto, gente, já passou 30 minutos, na verdade passou 37, que é pra dar mais um efeito da beleza, né? Meio que diminuiu a máscara assim, ó, eu acho que na verdade a máscara chupou a feiura. Ai, senhor, não consigo dar risada, a hora que eu dou risada parece que vai quebrar. Agora, fubá, a mulher diz que é só lavar, diz que não precisa passar sabonete, passar coiseira, nada. Só uma água, não pode esfregar, é pra ir passando a água assim, ó, e deixando a água escorrer. É que ela não paga a conta de água nossa, né? Isso que ela manda deixar a água escorrer à vontade. Quer levar os 3 talões que tá atrasado na porta da casa dela, ela vai ver só. Bom, vou lá lavar a cara e já vem, fubá, espere aí. Pronto, gente, vocês precisam fazer. Não passei nada na cara agora, que é pra vocês verem a verdade que nem galinha no açougue, nua e crua. Olha, a hora que você lava, a hora que você passa a água, que você sente que sai tudo aquele negócio verde, você passa a mão, você já sente a maciez debaixo do chuveiro. A hora que eu passei a mão, eu falei, não acredito. E, geralmente, com espuma na cara, eu passava a mão assim, eu não sabia se eu tava passando a mão na minha pele ou na bucha. De tão semelhante que tava a aspereza. Ai, gente do céu. mas eu adorei. Ó, e dá a impressão que ficou limpinho. A mulher diz que seca a espinha, mas eu não tenho espinha. Então você que é uma pessoa curtida na espinha, que passa na rua, a turma chama você de choquito, você testa aí na sua casa, porque diz que funciona. Eu senti a minha pele agora assim, tá sequinha. Vocês podem ver que ela tá viçosa e tá macinha, fubá do céu. Tomara que dure até amanhã, pelo menos, né? Esses produtos às vezes vêm aqui, eu tô lindo, maravilhoso, a hora que eu desligo a câmera, pá! De Jane no Tarzan vira macaca chita. Tá certo que eu não sou estouro da beleza, mas a minha pele, querida, atriz de novela. Gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa receita. Faça porque é gostoso cuidar da gente, né, fubá? A gente fica com a autoestima boa. Faz, se você tiver coragem, tira uma foto e poste lá no feed do Instagram, que eu quero dar coração. Que não é justo só vocês verem eu com máscara na internet. Lembre de converter uma vizinha, pega o celular da vizinha. Qualquer pessoa, você viu o celular, fubá? Pega e faça escrever à força. É assim que vai ser de hoje em dia. Aqui do lado tem dois vídeos pra assistir, assistam dos dois. Muito obrigado de coração por assistir até aqui, fubá. E sorria sempre. Vocês viram que tudo tem jeito, né? Nada com abacate não resolve. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.